Não posso deixar nenhum escapar vivo. Bando de estupradores e assassinos. Quantos ainda sobraram, hein? É isso? Gosta disso? Isso deve servir.
Isso. Criação. Opa. Ah, só vou descansar os olhos um pouco. John, aqui é o Cobra. Eu só queria te dizer que o Lago Pêssego reconhece tudo que você está fazendo pela gente. Você está fazendo a diferença na vida de muita gente.
Adendo 1674. Agente Sinclair informando. Estou no túnel ferroviário Jefferson para verificar por que meus trens pararam de andar. E sim, parece ter um problema. Ei! Com licença! Você! É você! Muito bom, senhor. O quê? Vai ter que seguir. O que vocês estão fazendo? Okay. Quem são vocês? O que estão fazendo aqui? Vamos explodir ao meu sinal. Anda! Sem moça comigo. Eu sou o agente Sinclair, operações de campo da Nero. Pra mim não importa se você é a Madre Teresa em missão de paz. Se você não sair daqui agora... Vocês vão explodir o túnel. Vocês não podem fazer isso. Eu tenho trens de carga que vão passar as... Não vão mais. Nós temos ordens. Vamos fechar todos os túneis daqui até Portland. Pronto? Vamos nessa. Parado! Sua identificação, diz para os seus homens aguardarem. Vou fazer uma chamada. Foi mal, moça. Mas temos um cronograma apertado, como eu disse. Nós temos ordens. Limpo! Lá vai! Não! Tá pegando fogo! Espera! Puta que pariu! A lunar white king. Yeah.
sinalizador da Nero. Dentro da mina. Outro injetor da Nero. Beleza. Preciso de foco. Outro micro hidrovolcão. Doutor, o que você está fazendo? O que vocês estão fazendo por aí? Mil desses frenéticos. Esses infectados não frenéticos. Você fala baixo. Jesus, eu estou vendo eles. É por causa deles que a gente está aqui. A se mexer, doutora. Eles começaram... Do que você está falando? Eles estão hibernando. A essa hora do dia, eles... Doutora, só... Me deixa trabalhar, caralho. Eu quase... Jesus Cristo.
querido.
Preciso de combustível. Tava precisando. É isso aí. Thank you.
os que... Acho que não. Não vai abrir.
Preciso olhar mais de perto. O que temos aqui? Olha você aí. É isso. Beleza. O que temos aqui? Consigo. Ok.
deve funcionar. Come on.